expulso por um bom motivo. Eu cresci como filho de gente abastada. Meus pais me colocaram um colarinho e me educaram no hábito de ser servido e me ensinaram a dar ordens. Mas quando já crescido, olhei em torno de mim. Não me agradaram as pessoas da minha classe e me juntei à gente pequena, expulso por um bom motivo. Poema de Bertolt Brecht. Para quem não sabe ainda, Wilhelm Bertolt Friedrich Brecht foi um dramaturgo, poeta e diretor alemão do século XX, nascido no dia 10 de fevereiro de 1898, em Augsburgo, na Alemanha, e falecido em 14 de agosto de 1956, na Berlim Leste, Alemanha. Expulso por um bom motivo. Eu cresci como filho de gente abastada. Meus pais me colocaram um colarinho e me educaram no hábito de ser servido e me ensinaram a dar ordens. Mas quando já crescido, olhei em torno de mim. Não me agradaram as pessoas da minha classe e me juntei à gente pequena. Gosta também desse poema? Então curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal Jorge Lua Barreto e ative o sininho para receber as notificações. 2 vídeos novos, curtos, todos os dias, pela manhã e outra tarde. Uma live semanal todas as quintas-feiras, das 19 às 20 horas. Literatura, política, espiritualidade, música, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade, tudo junto e misturado com a própria vida. Obrigado pela força. Globalizar, porque o povo não aguenta mais essa inflação galopante.